náticos. Voltei com o resultado, tá? Da nossa misturinha que eu fiz, que vocês viram no começo do vídeo, tá? Que é a nossa maionese, que já acabou. Já acabou. E a blender de óleos da Salonline, a Todd Caixas, tá? Esse aqui é o blend de argan, coco e manga. Então eu fiz uma misturinha com esses dois para fazer uma mega nutrição aí para vocês, tá bom? E eu não me lembro se eu já fiz resenha desse óleo. Mas eu vou falar pra vocês, eu gostei muito, tá? Desse óleo, ele é maravilhoso, o cabelo aceitou super bem, gostei. Tanto para usar ele como finalizador, como para fazer o nequitação. Será que agora vão encher meu saco? Né? Então, tanto para fazer um nequitação, tá? Tem um C e não QI. Ai! E tanto para usar como finalizador, gostei muito. Essa semana resolvi fazer essa misturinha. Eu acho que a minha maionese não dá. Pro meu cabelo, sinceramente, ela não dá. Não dá nem pra uma aplicação. Mas com o cabelo curtinho, vazio, eu acho que serve. Então acho que eu vou deixar isso aqui pra minha mãe. Ah, é o jeito. Então, a misturinha foi o seguinte. Eu coloquei 2 colheres dessa maionese para 2 colheres de sopa do óleo. Eu não medi porque eu já sei quanto é a quantidade do meu cabelo. Então vocês colocam a quantidade que for para o seu cabelo. No meu caso são 2 colheres de hidratação. Não deu, eu coloquei mais, tá? Para 2 colheres de óleo. E vamos lá. Hidratei o cabelo, lavei o cabelo. Não lavei o cabelo, tá? Passei o óleo com o cabelo seco, passei essa misturinha com o cabelo seco. Deixei no cabelo por 2 horas de relógio, quando eu limpava aqui. Deixei o cabelo por 2 horas de relógio no cabelo. Quando eu terminei, eu enxaguei o cabelo. Eu lavei o cabelo com o shampoo aquele de coco com algodão que eu tenho. Esqueci o nome agora do bichinho. Tá? Lavei com shampoo. Condicionei. E o cabelo tá uma maravilha, gostei muito, bem hidratado mesmo, meu cabelo agora deu pra embaraçar. Depois que eu tava reclamando muito em relação ao meu cabelo, porque ele tava embaraçando, tá ficando muito embaraçado, qualquer besteira ele embolava. Depois eu comecei a fazer o cromo, o cabelo parou de embaraçar do jeito que tava, a gente, ele chegava a embolar aqui. Então depois eu comecei a tratar dele, né, tirar mais aquele ressecamento, ele parou mais de ficar embaraçando, tá? Então, meu cabelinho tá aqui. Gostei muito. Não pesou o cabelo do jeito que eu fiz, tá bom? Gostei muito e recomendo. Eu já usei esse óleo sozinho e também é maravilhoso. Mas aí eu lavei o cabelo com shampoo primeiro. Sequei o cabelo no secador, uns 70%, tá? E passei o óleo e deixei por uns 3 horas de relógio. E em seguida, lavei com shampoo e condicionei, tá? E também o resultado foi maravilhoso. As minhas pontas agradecem. Meu cabelo agradece. Então é isso, meninas. A resenha da nossa misturinha. O pessoal tá perguntando muito em relação à maionese, tá bom? Essa aqui, gente, não é aquela que tem proibidos, tá? E pra quem não usa nenhum tipo de proibido, silicone, parafinas, parabenos, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não sei o que, não usem, tá? Mas se você for como eu, que não liga pra essa besteira de regra, de silicone, não pode usar silicone, não pode usar isso, não pode usar aquilo, usem e abusem, porque ela é maravilhosa. Eu tô procurando a da tampa azul pra testar, que é a que não tem os proibidos que tem nessa, né? Então eu tô procurando a outra da tampa azul pra achar, eu não tô achando, mas eu vou comprar outro pote desse e vou comprar a da azul pra fazer a comparação das duas do que eu achei. Então, a diquinha de nutrição pra vocês é esses dois aqui, maionese da Salonline, Todd Caixas e o blend de óleos
argan, coco e manga. Aqui eu paguei R$13 e aqui eu paguei R$17,99, tá? Então, esse aqui são meus dois queridinhos, diquinha pra vocês. Então, pra quem pediu um beijo enorme. Como eu já falei, gente, se vocês quiserem a live todo domingo, eu vou fazer, tá? Eu acho que a partir do mês que vem eu já começo a fazer a live. Pra quem me perguntou se vai ter encontrinho esse ano, vai ter sim. Falta só me organizar, sentar, marcar com a Linda de Bonita e com a Nayara pra gente organizar o encontrinho aí. Mas já fique assim, gente, sabendo que o encontrinho vai ser ou no começo de dezembro ou no meio, tá? Antes do Natal. Porque a Linda de Bonita viaja, então eu quero fazer isso antes das férias. Então, entre o começo de dezembro até o dia 20, eu já quero fazer esse encontro. Daí que vocês me pedem tanto, né? Então é isso aí. Um beijo, um cheiro, fique com Deus, que eu fui. Tchau.